E aí, pessoal, beleza? Foi encontrado alguns meses atrás, foi encontrado essas Bíblias rasgadas, tá vendo? São pedaços de Bíblia mesmo rasgados. Pode verificar aqui, ó. Pedaços mesmo de Bíblia. Pode verificar aqui, ó. Pedaços, vários pedaços. Foi encontrado ali na rua Guaranis, na Vila Casoni, umas 5 quadras próximo da rodoviária, uma rua que sai de frente com a rodoviária aqui de Londrina, na esquina de uma borracharia, de frente com a congregação e um bar também de esquina. Alguém passou lá meio revoltado, deve ter rasgado isso aqui, mas vai ser entregue. Que como eu sou um servo de Deus, a gente vai entregar. Uma folhinha em cada casa, junto com minha esposa entrega também. E tem um japonesinho que entrega para mim esse panfletinho aqui, ó. Esse panfletinho aqui vai entregar junto com vocês. Vai entregar junto. Um em cada casa. Então, se a pessoa fez isso aqui, quero falar para ela que a terra e o céu passarão, mas a palavra de Deus não. Palavra de Deus. E também a palavra de Deus se renova a cada dia. Cada dia. Então, fico triste pela pessoa que fez isso, né? Que Deus seja misericórdia dela, né? Mas essa palavra vai se multiplicar em nome de Jesus. Vai ser entregue um em cada casa e quem receber na sua casa aí já está sendo entregue. Minha mulher já entregou semana retrasada, ela já fez uns 3 bairros já. Quem pegar uma folhinha dessa em cada lugar, que leia. Porque pode ser Deus está falando alguma coisa para você através de uma palavra dessa. E a palavra de Deus é maravilhosa. De Gênesis a Apocalipse tem promessas, mais de 6 mil promessas para nós, que muitas já se cumpriram, né? E uma delas que eu amo muito, que é a ressurreição para a vida eterna, né? E mais coisas. Falou, gente? Obrigado aí pelo carinho de todos aí no meu canal. Compartilha esse vídeo. Compartilhe esse vídeo e obrigado para aquelas pessoas que visualizaram o meu canal aí, tá bom? Falou, um forte abraço.